E aí, pessoal, tudo bem? Aqui quem fala é Andressa, do canal Red Play Games. E hoje eu vou deixar aqui a minha opinião bem sincera a respeito do jogo Scorn, que estava em desenvolvimento desde 2014, pela IBB Software e distribuído pela Kepler Interactive. O ponto positivo do jogo, a meu ver, são apenas os gráficos, que até que não são ruins. Os ambientes são escuros, causando uma certa tensão. A trilha sonora é bem tensa, porém não está presente o tempo todo. O jogo, ele é silencioso grande parte do tempo. Escutamos só nossos passos, dos inimigos à frente e do cenário se retorcendo ao redor. Eles nos perseguem, atacam de longe, lançando um tipo de ácido, nem sempre é possível desviar. Os corredores são bem estreitos. Dá até para fugir de alguns inimigos, mas muitas vezes tem que matá-los para poder prosseguir no jogo. Os confrontos são repetitivos e as armas que carregamos grande parte do jogo são bem ruins. As melhores armas iremos pegar só lá no final do jogo, é isso mesmo. Só no final do jogo que a gente tem contato com armas mais, digamos assim, efetivas para o combate. O jogo não tem mapas e é possível ficar perdido no cenário muitas vezes. É um grande vai e volta e a gente passa pelo mesmo lugar várias vezes. Não tem indicação nenhuma no cenário de qual é o objetivo. É preciso ficar bem atento com as animações, senão você não vai ter ideia nenhuma de onde ir. Prepare-se para se deparar com puzzles, porque o jogo praticamente se resume a resolver puzzles o tempo inteiro, e a grande maioria deles são bem desafiadores. Para mim, a melhor parte do jogo foi na parte final, na única boss fight que tem. Eu achei bem interessante, a gente precisa esperar o momento certo para acertar no ponto fraco do boss. E só, o final para mim foi muito frustrante, muito sem graça, a gente chega lá no final pra morrer. É isso mesmo. Confesso pra vocês que eu esperava muito mais desse jogo. Os trailers que vinham sendo mostrados há anos parecia ser muito interessante, visto, né, que o jogo estava em desenvolvimento há tantos anos. Poderia ter sido muito melhor. Bom, se vale a pena? Vale a pena você conferir o jogo. Porém, na minha opinião, não é um jogo que eu jogaria de novo, até porque não tem o New Game Plus e não tem nada de diferente para fazer. Espero que tenham gostado do vídeo. Deixe seu comentário, seu like e se gostou do conteúdo, se inscreve no canal. Muito obrigada por assistir e até a próxima!